O nosso GPS já está bem ligado e desta feita é aqui no Zango 1, no condomínio de Prata. O programa Adrenalina do Kuduro já está no ar, aqui na TV Bela. Vem comigo. Adrenalina do Kuduro. Estamos aqui no condomínio de Prata. Condomínio de Prata. Grande condomínio, deu para perceber. Agora vamos saber aqui do pessoal, do people, para saber se conhecem o Dr. M. Vamos lá ver. Tem aqui uns meninos aqui. Moscotas, como é que é? Tudo bala, né? Sim. Vocês gostam de dar culo, né? Sim. Todos cientes. Também queres, né? Yeah. Quem conhece aqui o Dr. M? De vocês? Todos? Mas vamos falar aqui com o mais velho. O mais velho acho que é o mais responsável. Como é que é, Mocota? Sim. Tudo na paz? Sim. Como é que te chamas? Gino. Gino, conhece muito bem o Dr. M? Sim, sim. Ele é o melhor cantor daqui de Viana. Mora aqui. É conhecido aqui como pelo povo. Ele que faz parte de um grupo chamado Zero. Sabes cantar algumas músicas do Dr. M? Sei. Qual é? Novinha desce, vai devagar. Todos vocês sabem cantar? Sim. Vamos lá, cantam lá, vai lá. Novinha sobe, vai devagar. Manga de 10. Novinha sobe, vai devagar. Manga de 10, novinha sobe. Como dizem sempre, mulato é só bom quando é criança. Olá. Olha, então vocês podem mostrar onde é que está o Dr. M? Sim, sim. Vocês todos podem me mostrar, né? Sim. Aqui é fixe para se andar? Sim. Então, vamos lá, vamos conhecer um pouco o Dr. M. Com essa minha rapaziada toda daqui de Viana. Vem então, você não foge, caçule. Dá para ver, manos? Muito boa tarde. Boa tarde, irmão. Quem é o Dr. M? É, o Dr. M está aqui. Ai, oh, Dr. M. Como é que é, mano? Tudo na paz? Epa, graças a Deus. Olha, para nós começarmos, não é? Eu quero que você apresente primeiro o teu pessoal que está aqui, os teus amigos. Vais ter a oportunidade de segurar o microfone e apresentar cada um deles. TV Bela, obrigado pela oportunidade. Aqui estou com a minha tropa toda. Aqui é o condomínio de Prata, Cidade Perdida. É o Dr. M, a defesa daqui do Zango Zero até Calumbo, não tem nada. Nós levamos Viana, Engombota, mundo inteiro, Kuduro de verdade. Vou apresentar toda a tropa rija. Aqui está o Toboy, KC, Moniga, Long Time. Fita. Nós na fita. Dr. M, o melhor kudurista da Engombota de Viana. Estes todos os kuduristas não existem. Né? Também tem aqui o Tinegro, é da tropa, é a defesa também, aqui é a retranca, não tem como. E a representar a EV Squad no coração, e a tropa, One Love. É nós na fita, a tropa. E também ainda tem... Uma curiosidade. Pelo que eu sei, né, pelo que eu saiba, é que os kuduristas... Tem muita vitamina, muita vitamina. E quando pegam o microfone, tem a oportunidade de estar com o microfone. Ficam com mais vitamina. O que é que se passa contigo? Estás muito, assim, sei lá, ou por ser a primeira vez a estar com a TV Belas? Não. É muitos anos que nós temos trabalhado com a TV Bela. Acredito, é só aquele respeito com base... O bairro e a tropa toda. Estamos em apresentação mesmo, aquela adrenalina para tudo. Se você vê a música, já está vendo ali no fundo, havia adrenalizar. E daqui a nada já os bailarinos estarão no meio, que é para poder estragar. Mas em contrapartida, estamos aqui para falar de projetos, cenas, como é que vão 2019. Olha, falando em projetos, afinal de contas, quem é o Dr. M? O BI completo do Dr. M, para que o pessoal lá em casa, o pessoal que vê a TV Belas a partir do nosso YouTube, nosso canal do YouTube, conheça. Quem é o Dr. M? Epa, Dr. M é um músico artístico de nacionalidade angolana, músico da Engombota, natural de Luanda, e que o nome completo BI, que acabaste de perguntar agora, é Weia Benedito Colombo. E acrescentei Rei Mandume, quem bazar no Facebook vai encarar. E nós já conseguimos. Calma, você acrescentou já o Rei Mandume. Você assim não vai ter problema com os velhos? Não. Isso já está consagrado. Nós somos descendentes. Isso está a carregar a partir das costas.
Isso não tem nada. É betume, é coanhama no cu duro, é a raiz que está aqui dentro do coração e nós arrastar isso tudo, não tem como nada. Como é que surge essa veia para o cu duro? Epa, acredito que isso já vai a long time, tá vendo? Há muito tempo. E antes a gente fazia música para grupo, tá vendo? Cantavam para grupo e na qual era de sair de um bairro para outro que é para poder fazer o kuduro, mas aquele kuduro mesmo, porra, tens que mandar shout-out para a tua tropa, mas agora o kuduro foi evoluindo, o doutor me ganhou uma paixão pelo kuduro, não só canta para o grupo, mas canta também para o mundo todo. E então, visto que o kuduro agora tem evoluído, agora a sociedade precisa de ouvir mais aquelas cenas, estás a ver? Não, pode, isso acontece. É a TV Bela ligar para mim, eu não sei. Isso acontece. É a TV Bela ligar para mim, é a TV Bela. É a produção, podes atender na boa, vamos, são coisas que acontecem, isso é kuduro. Fala mesmo já. Alô? Alô, TV Bela, sim, é o doutor M, sim, estou em direito. Doutor M, por que esse nome, doutor M? M, por quê? Doutor, por quê? Epá, doutor, antes era puto M, na vida de grupo, aquelas cenas. Então, olha, eu tive o privilégio de estar numa das melhores maratonas da Ilha de Luanda, isso eu acredito, quem estava organizando essa maratona, se bem me lembro, o MPLA. Então, na qual eu cantei um dos melhores kuduro naquela época, estamos a falar em 2006 para 2007. Então, os pessoal que estavam lá, os cotas da banda, disseram: oh, você não pode ser mais puto M, você é o doutor M. Você está com essa toda adrenalina, estás a arrastar, estás a levar como é que é o momento, estás a levar o nome da tropa até lá, então ficas à defesa do doutor M. Epa, é mais uma patente. E agradeço por ele ter me dado esse nome, porque com esse nome acredito que o peso ganhou-se mais. E aí as pessoas estão a dar mais respeito. E em contrapartida, porra, um love para ele, já não se faz mais parte do mundo dos vivos. Tocaste num assunto muito pertinente. Tu disseste que, não é? Doutor M, ou melhor, puto M, surgiu. Posso tirar, né? Está calor. Kuduro mesmo é assim. Vamos fazer como? Posso tirar, né? É? Porra, está calor. Você é kudurista? Eu nem posso tirar, não posso tirar de ser, só tirar vou ligar, mas pronto, vamos ficar assim. Olha, tu disseste, tu tocaste num ponto muito, muito, muito interessante. Tu disseste que Puto M surgiu quando tu fazias parte de um grupo, não é? E o kuduro automaticamente tirou dessa vida. Realmente, porque naquele time era muito generalizado. Falar de kuduro é falar de problema, falar de kuduro é falar de garrafas, falar de pânicos, falar de grupo. Mas agora, hoje, kuduro é visto de uma outra forma. E alguns fazem para maluquice, estás entendendo? Uns fazem de amor, uns transmitem aquela paz, audiência e outro mambo. Eu posso dizer que kuduro é loucura. Perceberam o kuduro de uma outra forma, perceberam que quem faz o estilo kuduro é marginal, é maluco, faz N coisas. Mas sabendo que o kuduro não é uma ferramenta que tira muita juventude da vida de delinquências. Sim, realmente. Há muitos fazedores de kuduro que hoje aqui estão, não vou citar o nome porque vou passar a publicidade, saíram mesmo de vida de gangster, de grupos, de ruas, tá vendo? Antigamente também não tinha como, isso vamos falar em 2005, você para ir gravar uma música, sair, tipo, eu que vivia, exemplo, eu vivia na ilha, sair da ilha, que é para ir gravar no Rangel, no Samizanga, tens que passar naquele DJ, os D8 e Milagre, estão naqueles becos, tá vendo? E para você entrar no Samizanga para ir gravar música, você não é de lá, é de outra banda, então, é sempre aqueles atrofios, aqueles, tá vendo? E aquelas cenas, então, quando eles se identificavam, já, essa aqui também, essa é daquela banda, esse aí carrega o sangue da Ingombota no coração, esse é criminoso. As cenas foram daquela forma, porque sabiam, não poderiam tocar, porque sabe, naquela época as pessoas iam fazer praia lá na ilha, no ponto final, você vai bater um ilhéu e automaticamente vai fazer praia lá, então as pessoas começaram a respeitar mais aquele lado do people da Ingombota, então, e o kuduro foi indo
dando aquela. Só que não, poucos fazedores de kuduro lá na ilha, há poucos fazedores de kuduro. Olha, como é que foi essa transição, né, da ilha de Luanda para aqui para o Zango? Como é que o pessoal daqui recebe as tuas músicas? O pessoal daqui canta mesmo as tuas músicas? É para realmente eu tenho um público, sei lá, realmente, porque também, além de eu fazer música, sou promotor de evento, e não tem como, eu lido com todo mundo, um pobre alegre, um kudurista. Então você tem kumbu? É para kumbu, não tenho aquele kumbu, mas para mim tentar sobreviver e assegurar minha cena, visto que fazer música em Angola nem qualquer coisa, tá vendo? É mesmo, tens que ter qualquer cachê, porque os grandes promotores ou patrocinador, digo isso, para pegarem um novo talento tem que já tiver a fazer sucesso. E realmente nós ainda estamos no anonimato, apesar que tem muitos de Bengo ali, de Ratazana, que estão a vir pegar mambos da tropa, caralho. Espera aí, calma aí. Ratazanas. Pelo que eu saiba, ratazana, né, como se diz na gíria, aqueles de Bengo, aqueles ratos pretos. Tu estás a te retrair a quem? Há muitos. Muitos quem? Epa, deixa lá, porra. Como por exemplo aquele papá suega, aquele de Bengo, aquele não poderia estar ali a cantar. Ele é mais tipo, posso dizer, mais estilista, caralho, não é estilista, não. Aquele é um de Bengo, uma ratazana. Ele é um cocô no cu. Passa o programa, manda para ele. Ele só não está a levar martelo da cabeça aqui no Zango, porque a tropa não está a se encontrar com ele. Vamos nos encontrar em palco, os outros mambo. Manga de 10 no hotel, estás consciente, né? Ah, calma, então o papá Swagger roubou a manga de 10. Porra, realmente. Encontrou no cubico, você a papar a tua manga de 10, roubou a manga de 10. Porra, epa, roubou a manga de 10. E como é que eu posso explicar? Eu vou fazer a cena lá no Galho, tá vendo? O Galho é o que fez o sucesso do Papá Swag, fez quase todo o sucesso do Papá Swag, posso dizer, porque um dos sucessos do Papá Swag é aquela cena que ele fala tão no quilamba, aquela cena dele. Mas nem sequer ele vive, nem sequer morou, nem sequer passou lá. Ele vive aqui no Zango 2. Ele está ali, qual ele passou? Não passou nenhuma merda, está ali no Zango 2. Você vai no quilamba de paraquedas, não tem nada a ver, mas... Epa, é assim, ele roubou a cena da tropa, eu lhe liguei, ele meti com 100, tu é Swag. Qual é a tua dica então? Você encara a cena da tropa em programas, okay, outras cenas, você, no estúdio ali, você vai pegar, vai querer fazer noutros pessoal. Ah não, doutor M, eu não fiz essa cena, você sabe que Manga de 10 é um slogan, realmente é um slogan, mas você cantar do estilo que eu cantei, da mesma forma que eu transmiti a velocidade da música, porque você tem feito estilo de kuduro cantado em beat de house, sei lá. Eu faço funk no beat de kuduro, outras cenas. Então, é muitas cenas, está vendo? Falando, né, que é praticamente é um logotipo que fica na boca do pessoal, né? O pessoal é que inventa essas dicas, assim posso dizer. E tu, quando foste cantar, não tiveste assim o cuidado, né? Não, vou cantar a música X. Não tiveste o cuidado de ir para a cultura, ir, não é, cadastrar a tua música, para que não haja alguém que roube, não é, posso assim dizer, e ter problema contigo, porque isso dá cadeia também. É pá, realmente que dá cadeia, mas é assim, a nossa cultura em Angola, quando se diz o kuduro, estás entendendo? E eu vou te repetir que eu estava ali a dizer há pouco tempo, é um kuduro já generalizado, é um kuduro que as pessoas, estás a ver, acham que é muita confusão. Para te aceitar tens que fazer já sucesso. Então, ele pega como? Ele vai lá no estúdio, é para no Galho, ele encara a música, está a ser feito, está a ser temperado, ele pega, pega um slogan, vai lá gravar no Sirigu, lá no Buda, faz a cena, logo de princípio vai no programa ali, no qual é aquele programa? Pô? Sim, qual é o programa? No programa televisivo, identifica, olha lá, Manga de 10, novidade para Papá Swag, tudo rápido. Eu liguei para ele, ele falou, Swag, qual é a tua dica então? Ah não, com quem estava se fazendo de maluco, não sabia com quem estava falando, ele falei, oi, é doutor M. Ah, doutor M. Doutor M, vamos fazer algo. Tem saldo? Tenho. Tens o número para Papá Swag? Acredito que sendo a tua aqui. Vamos lá ver.
Bem, vamos fazer algo inédito, não é? Vou pedir para o doutor M ligar para o Papá Suega e meter viva a voz, não é? E ele falar um pouco, né, desta música, para nós saber mesmo de concreto de quem é a música. Topa esse desafio? É para realmente. Mando rala criminal, família, temos tropa formados por lenda. Nosso filme nunca viu legenda. Encontrei com o duro podre, estou a montar com chave de fenda. Os abutres e os coiote. O toque é do caranguejo. Vou lamber o choco, mas eu vou dar do caranguejo. Caranguejo, caranguejo, che, olha o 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 caranguejo. O mestre Dangui é testemunha disso, está ali o galho. O galho é testemunha disso porque o mestre Dangui participou na moça. O mestre Dangui ia sair do estúdio. Ele me disse, doutor, esse é sucesso, manda nas plataformas. E somos todos amigos. Olha, para falar um pouco do mestre Dangui, olha, em nome da TV Bela, desejamos as rápidas melhoras. Essa vida é mesmo assim. Quando a gente tem talento, acontece esse tipo de coisas. Então, acabou o número já? Mandar aproveitar a oportunidade da TV Bela, mandar um rala para o mestre Dangui. Está se pendurar, está vendo? Não, questão de se pendurar, porque até eu já tivera me apercebido, só que epa, passou-me um pouquinho, pensei que ele... Está a ver? Yeah, porque tem sempre o último rato ali que passam sempre a informação, porque passei sem ter o contato dele, a partir do momento que ele internou, me apercebi do ato. Um colega de profissão, rápido melhora, sai dessa, one love, nós estamos contigo, mestre Dangui. Estraga Manguinini, de Manguinini, estraga che, Manguinini, estraga che, Manguinini, toma, toma, toma. Toma, alejou, che, arrastou, comandou, toma, che, che, toma, che, che, eu sou o melhor bailarino, estraga, problema na banda. Tá aqui o número do Papá Swag. Nada, eu gosto de pessoas assim, vai lá, vamos ver lá se vai chamar. Mete lá, sim, senhor. Apresenta aqui no condomínio de Prata. Quem vai falar com você? Não, tu é que vais falar. Eu não estou com... Não? Falar com você. Fala você. Vamos meter isso viva voz. Vamos meter viva voz. Eu não estou com ânimo para falar. Não é? Vamos lá ver se está a chamar. Ah, sim, está a chamar. Viva voz. Não, está... Não, Papá Suega está a desligar. Está a desligar o telefone. Está a desligar a chamada. Está a desligar a chamada. Se dá para ver, a câmera vai puxar, né? Para ver o nome. Dá para ver o nome, né? Papá Suega, yeah. Então, o doutor M estava a me ligar e eu estava a ter a oportunidade Papá de. Papá Suega, eu dei duas festas com ele. Papá Suega é de bem, é ratazano. Estás entendendo? Ele parou de fugir certas cenas, estás a ver? Parou de fugir certas cenas. Eu dei duas festas com ele, fiz duas festas com ele, estás entendendo? Uma no projeto Nova Vida, eu que fui lhe buscar na casa dele, no Zango 2. Então quer dizer que você é que fez um pouco o Papá Suega também aqui? Não, realmente. Olá. Opa, como é que eu posso dizer? Epa, ele é um dread. Ela concorreu na Angola Music Award. Com a música Manga de 10. Eu tivera tido uma... Que ele roubou, que é tua. Yeah, realmente, porque outros people também disseram, doutor M, a tua música está muito melhor do que dele, deixa ali para Suega. Como eu estava a concorrer, eu vi, porra, ele é um dread, só que ele se encarou comigo, ele estava num restaurante aqui, ele apresentava suas quintas, dava uma dica, Suega, qual a dica? Qual a dica então, você, Papá Suega? Você está a concorrer com o mambo da tropa, não dá nenhuma dica, ah não, mãe velho, me liga, vamos falar depois, você sabe, epa, é aquela, estou a concorrer, epa, é aquela... Tudo chega, estás a ver, né? Tudo chega ao momento. Eu vi que não era o momento. É o momento dele querer fazer aquela cena que ele tem que fazer para a base. Yeah. Olha, conta-me a história das tuas músicas. Quantas músicas é que tu já tens gravadas? Epa, realmente, é mil e uma e tal música, é muitas músicas. Ainda te lembras, ainda te lembras da tua primeira música? Porra, da primeira minha música, ainda me lembro, graças a Deus. Qual é?
Eu disse que andava para o grupo, tá bem? Era só cantar para o meu grupo, e o meu grupo lá, eu tinha um grupo lá, uns mancaídos, tá bem? Nós cantávamos mancaídos, é tropa de choque, tramancamos tudo que dá choque. Doutor, é minha tropa de choque, tramancamos. Epa, mas naquele tempo... Vocês também... Atenção. Tramancamos tudo que dá choque. Então quer dizer que você até fio de energia tramancava? Tramancávamos mesmo, porque se falava de grupo, tá a ver? Quanto mais você falar de mambos assim, que o outro grupo também tenha medo, tá vendo? E aí era só para transmitir para que o outro grupo tenha medo, que nós estamos a vir com tudo, tá vendo? E aí, mas agora o Kuduro foi evoluindo, que agora o que nós estamos a transmitir é uma outra coisa, tá vendo? E aí estamos a transmitir mais ou menos... Calma, só uma curiosidade. Hoje daquela hora estou a ver esse jovem, né, com essas posições assim sempre de guarda-costa. Então guarda-costa ele? Não, aqui é a defesa, é a defesa aqui do bairro. Ele é um jovem que tem que ser muito protegido, porque tem sempre a defender aqui o bairro. Então você já é que está a defender o Dr. M? Não, não estou aqui sozinho, estou aqui com muita gente e aqui a malta toda está toda aqui. É só para não fazer, para não invadir a entrevista. Mas a tropa... Isso prova que o Dr. M é bem respeitado aqui no Zango. Isso prova disso. Doutor, tu acabaste de falar, né, da tua primeira música. Não é? E depois de fazer essa reciclagem, depois de tu saíres da vida que tinhas, não é? Agora enganaste-te para uma nova vida de jovem, de realizadores, não é? Que realiza eventos aqui no Zango. Depois de te mudares... Não sou no Zango. Eu faço evento na cidade de Luanda. Na cidade toda completa. Depois de te mudares dessa fase... Qual é o conteúdo que traz as tuas letras? Onde é que você se foca mais nas tuas letras? Epa, me focalizo mais... Para mim ser bem direito, eu vou dizer no cotidiano. Tudo aqui me inspira, tá vendo? Então, vai depender do momento. E me baseio mais em quê? O que eu posso mais ou menos dizer. Não muito intervenção, mas também estou lá, tá vendo? Mas para os meus colegas kuduristas, estou a falar no lado de mundo artístico, eu estou mais para a intervenção dos kuduristas de Bengos, Ratazana, que estão ali a dar conteúdos fracos. Olha, tu tocaste num ponto muito bom, assim posso dizer. Como dizem, né, que o kuduro é bife, mas é para pronto. Os kuduristas é que dizem isso. Qual é a análise que você faz no kuduro cá em Luanda? Desculpa lá. Os meus análises que eu faço, tipo, dando nota, quer dizer isso? Dando nota, porra, realmente. Para si, o kuduro cresceu, o kuduro baixou. Deixa, para matar isso tudo, kuduro para mim tem marca. Eu conheço as marcas verdadeiras do kuduro. Depois, para falar do kuduro, as verdadeiras marcas do kuduro, esse bem. Vindo um pouco, como é que eu posso dizer, Puto Prata e os Lamba, como é que eu posso falar, Bebo Clone, já falei, eu digo que para mim ele é um kuduro de muita fonte também de inspiração. Falando de kuduro, não é? Bem me lembro, né, Sebem, Toninho Amado, Kema Bilha, mas alguns que fizeram aquele kuduro de paranoia, assim como se diz. Mas depois surge um kudurista, não é, que faz um kuduro diferente, o kuduro com rimas, que entra já o Puto Prata, que foi o primeiro kudurista a fazer rimas. E o teu kuduro também entra rimas? Realmente, meu kuduro é mais rima do que outras cenas. Conforme eu estava a te falar, é mais intervenção. Olha, eu acho que lá, né, o meu pessoal, as pessoas que estão sempre a aceder o nosso canal no YouTube, já devem estar curiosa para ouvir o Dr. Ema cantar. Podes cantar um pouco para nós? Como é que pode ser? É uma cena nova? Tua! Olha, o microfone é teu, a câmera é sua, e a TV Bela nesse momento também é tua. Tens a oportunidade de fazer o que você bem sabe fazer. Problema na banda, quase novinha.
Colunda Sadilanga, o Baque de Novinha, Manga de 10, o Aueta de Kivuide, Simbaluqueto, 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 Simbaluqueto. As novinhas que nos temem, é mesmo ele que nos trama. Depois da independência, viste como estilo é katana. Guerra acabou, tá com ia, madruga disse, chefe. Mesmo com crise, vamos no foda. Olha, tivemos a oportunidade de acompanhar agora o problema na banda. Como surge esse problema na banda? Epa, esse problema na banda me inspirou mais o beat. Quem bateu o beat é o Big Boss. Mano Rala já é o Big Boss, um grande produtor de lá da Ingombota. Big Boss também é da Criminal, está lá com os betões. Yeah, One Love é toda a tropa. Então, o Big Boss bateu o beat e disponibilizou o beat para quem pudesse fazer uma coisa boa no beat. Então, ele deu-me o beat e disse: doutora, me porra, esse beat fica tão bem. Vê pelos qualquer cena que você pode fazer nesse beat. E yeah, o beat estava ali conosco, eu pedi ao meu irmão KC. Ele é rapper e também eu queria transmitir, tá, eu queria trazer a língua bacongo, tá, né? No kuduro. Tá, olha, tocando nessa frase da língua bacongo, em português, como canta primeiro, né, na língua bacongo, depois traduza em português. Eu traduzo em português, normalmente, porque o meu camba deu o meu toque, como é que é. Yeah, yeah, yeah. O KC é que é o próprio. Yeah, KC, como é que é um mentor? Yeah. Conta-me lá essa história, como é que entra essa estrofe na língua bacongo? É, até que é muito complicado, mas eu sou rapper e pelo estilo em que o irmão aqui exige em que nós temos que fazer, foi muito difícil. Pelo estilo de rapper. Olha, falando do estilo de rapper e o kuduro, praticamente não tem muito a fugir. É praticamente quase a mesma história. Yeah, exato. Praticamente quase a mesma história. Mas, falando de música, em estilos de música, para mim é um pouco complicado, mas como eu sou um rapper e sou da província do Zaire, falo bem a língua Kikong, que é a minha língua materna. E aí, então, dei-lhe um toque, dei-lhe um empurrão, que foi básico também no estúdio. E como é que foi? Tipo, e anda aí que de Kulunda Sadilanga, o baque de Enovinha, manga de 10, o Aueta de Kivuide. Ele disse que trabalha nas lundas, posto em Luanda, apanhou ou encontrou uma manga de 10, agora o dinheiro acabou e ele pegou a mão na cintura. Calma, o Kivuide é que é dinheiro, não? Tadi Kivuide. Tadi é dinheiro, Kivuide é acabou. É acabou. É acabou, sim. E tem aquela outra parte também que eu digo. Muluanda é mambo que me voanga co. No lenda ba com quento mambo. No ba com quento mambo. Vou com salanga com mambo. No ba que salu mambo. É anto balau que di. Essa passagem diz assim: em Luanda os problemas não acabam. Se você não trabalha, é problema. Se você trabalha, é problema. Se você arranja mulher, é problema. Se você não arranja mulher, é problema. Aqui o people todo tá maluco. Se você não tem a TV Belas, é problema. Se não tem adrenalina do kuduro, é problema. É problema. Olha, fala um pouco deste senhor, assim posso dizer. Como é que ele é como ser humano? Como é que ele é como amigo? Como é que ele é como cantor? Bem, eu como sou um amigo de infância, praticamente amigo, irmão. Então, és uma pessoa suspeita para falar dele? Praticamente. Muito. Ou a pessoa indicada para falar? Sou a pessoa indicada para falar do Dr. M. Dr. M é um grande músico, amigo, irmão de infância, uma pessoa muito humilde, uma pessoa muito acolhedora, uma pessoa muito sofridora, muito, muito batalhadora, uma pessoa muito mexida. Até porque no céu da infância, nós crescemos, o Dr. M foi sempre uma pessoa muito atirada, uma pessoa que quer estar sempre, ele está sempre a fazer algo, ele está sempre a inovação. E essa inovação dele é que nos cativa. E também, acredito eu, muitos putos daqui no gueto fazem kuduro, porque vejam a credibilidade do Dr. M, aquela garra que o Dr. M carrega no kuduro. E eu, sendo rapper, isso até me surpreende muito, porque também estamos juntos na mesma label e não tem nada a ver. Epá, o Dr. M é um músico muito esplendor. Um músico incomparável a outros músicos que eu tenho ouvido e tenho visto. E já tiveram a oportunidade assim de conversar e fazer um rap duro?
Olha, infelizmente, neste preciso momento ainda, porque ele está trabalhando. Já poderiam ter pensado nisso, né? Não, até que neste preciso momento estamos a promover só um kuduro verdadeiro, que é o que ele está a fazer. Acredito que os outros fazem kuduro, aquele kuduro é fachada, é um kuduro só porque é kuduro, mas o verdadeiro kuduro é esse que o doutor me faz. Olha o rapper a se meter no problema dos kuduristas. Também vais querer dizer que os outros são ratazanos. Acredito, nem todos são de Bengo, outros são ratazana, sim. Mesmo no céu dos rappers, nem todos os rappers. Uns dizem que são Will, mas não são. E para si, aqui em Viana, qual é o melhor kudurista para si e qual é o kudurista mais péssimo para si? Olha, acredito é o kudurista mais péssimo é o aquele lá que apresenta aquele programa lá no Saibif. Como é que é o nome dele até? Como é que é o nome dele? Caçulho, como é que é o nome daquele que apresenta? O nome dele é quem? Pai Profeta. Ah, acredito. Ele é um quem? Um péssimo kudurista, não é? Sim. E o bom dos bons? Olha, o bom dos bons é o Dr. M, que está aqui. Confirmo agora, bom dos bons. Porque é um kudurista, é um músico que não canta distante de mim, está sempre a cantar próximo de mim. E eu estou sempre a apreciar de perto a garra, a força, o que ele carrega aí dentro do kuduro. Então é incomparável. Para mim, no preciso momento, respeito os que estão lá em cima, bons kuduristas, mas para mim o melhor no momento é o Dr. M. O condomínio é de prata, juro que cheiro é de bula e o meu perfume aqui é de lambula. Vamos entrar lá no meu gueto, muito obrigado aqui TV Bela. Eu sou arquiteto do gueto, mesmo ficando bem lá no espeto. Não sou esses de Bengo nem ratazana, mas o meu cu duro tá a levar o biquíni da boa Ana. Esse beco, onde é que dá? Esse é o último beco, esse é o último beco que eu possa dizer. Esse beco dá muitas entradas, muitas saídas. É só nós entrar e sair, vamos ver. À esquerda, possa dizer, vou sair na gangue. Vou sair na gangue. E à direita, vou sair no Jones. O Jones é o bar do Cornélio, nosso bar, o último bar. Yeah. Desse lado um bar onde vocês têm a oportunidade de estar juntos, não é? A conversar, criar ideias. Yeah, com a tropa, ver fumar uma bula, tá vendo? Tá quer fumar uma bula, tá ali com estresse, quer fazer algumas cenas, tá vendo? E yeah, as cenas têm acontecido normalmente assim. Vou ali no bar do Jones, passo aqui, passo no cubico do meu tropa, de negro. Depois tô na gangue, tô ali com toda a tropa. Às vezes encontro ali, a tropa tá ali a jogar um Nantes-Rig, talvez fez um. Epa, como é de hábito, tá vendo? Aqui, a cidade perdida, o condomínio de prata, tá cheia de cunangas ricos. Não trabalham de 1 a 31, desculpa, mas o dia de receber o salário, o primeiro tá ali na fila. Então nós estamos sempre a ganhar aqui no nosso gueto. Então é um gueto que merece, né? Merece o apoio de todo mundo. Epa, realmente merece, porque é um gueto com muito talento, realmente. Tem muito talento. O gueto está cheio de talento, tem novos bons talentos, mas com muita falta de oportunidade de poderem estar ali mostrando o seu projeto e poderem aparecer conforme outros estão ali aparecer. Mas acredito que bons momentos virão e as cenas estão a ser trabalhadas e as comunicações como vocês, televisão e rádios e outras plataformas, estás a ver? E a partir das internet tem dado muito apoio e tem a divulgar a nossa cena. Isso é louvável. Não só eu agradeço, todo mundo agradece, acredito que o Condomínio de Prata agradece, porque receberam bem a TV Bela pelo visto. Estou a gostar da recepção. Olha. Problema na banda, quase não vinha. O Lund de Sadilanga, o Baque de Novinha, manga de 10. O Aueta de Kivuide. Simbaluketo, Simbaluketo, Simbaluketo. Simbaluketo, Simbaluketo, Simbaluketo. Nos kuduristas, né? No que se diz kuduro, tem muita falsidade. Esse rouba slogan daquele, aquele rouba daquele, e ninguém consegue chegar, bater no peito e falar: não, é para. Agradeço ao fulano por ter feito isso e também seguir, fiz, tá sabendo? Então não temos muito disso, então somos quase todos orgulhosos. Acredito que isso. Porra, acredito que está faltando martelos da cabeça. Nós daqui a nada, os kuduristas vamos começar a dar martelos. Você disse martelo é para quê? Dá mesmo martelo? Dá martelo na cabeça, estamos em palco, antes de subir em palco, estamos no camarote. Os colegas estão a subir com o martelo da cabeça, estão a subir que já lhe partiram os cocos ali, estão anunciando o apresentador, oi, ali estão loucos, estão a bater. Ali tem kudurista que está maluco, sim. Não, mas tu não achas fazendo esse tipo de cenas, o kuduro não vai ser menos respeitado acima de tudo?
Epa, é assim, vai ser menos respeitado ou vai ser mais respeitado? Acredito que outros colegas irão respeitar mais, estás a ver? Não vão usar... calma, quando tu te referes em martelos da cabeça, não é? É para aqueles coduristas que fazem músicas obscenas? Obscenas, sim, obscenas. E também roubam slogans dos outros, estás a ver? Papá Swaggy, como te roubou? Oh, porra, Papá Swaggy, yeah. Papá Swag, é pai. Roubaste então a música do outro para quê, Papá Swag? Mesmo também o Neru. O Neru, não sei por que ele foi fazer o Pinguim, porque ele já me viu. Como é que aquela televisão? Opa, não vão fazer publicidade. Não vou passar publicidade, já, também não. Já, isso que, a Pinguim também é teu? O Pinguim realmente, isso acredito que... Já. Acredito que algumas pessoas vão ter que esclarecer bem. O Pinguim, o Neru me viu a fazer o Pinguim num canal televisivo, deu aquele toque o Pinguim. O Neru também foi fazer o Pinguim, o Caranguejo já adoçou no Zaranza. Porra, no Zaranza pegou, adoçou uma parte de Caranguejo. Nem fala, porra, o Caranguejo, como então, esses mambo, é complicado. Doutor M, antes de terminar, faça uma lista de 10 coduristas, não é? Desses 10 coduristas a nível de Angola, não é? 5 bons e 5 péssimos. Para começar, vou citar primeiro os 5 bons. Uhum. Bebo Clone, Na Grelha. 2. Não, só foram 2. Sim. O Prata. Uhum. O Panda. Qual dos Pandas? São 2. Ya, porra, falei do Panda, né? Epa, tô com o Rei Panda. Tenho o Rei Panda, tenho o Panda da Lei. Yeah. 4 já, falta 1. Pai Banana. E você ficou onde? Ah? Eu não tô para passar nessa classificação, porque eu sou dos melhores do mundo, velho. Melhores do mundo se comparar com muita ratazana, não adianta, ué. Muitos agora, de Bengo, ué. Agora vamos falar então já dos de Bengo. É, porra, os de Bengo, poxa. Primeiro. Primeiro, aquele profeta. Porra, por favor, desculpa-me lá, porra, profeta. Mas por que todos os coduristas, quando fazem uma classificação dos péssimos, metem sempre primeiro o Pai Profeta como primeiro? O Pai Profeta não é músico. O Pai Profeta é tipo, como eu posso falar, um aparecedor que ganha um dinheiro das Forças Armadas, que vai lá injetando dinheiro para aparecer, para estar ali. Qual é? Comentão, desculpa-me lá. Olha, segundo. Olha, os presidentes, aqueles gasolina, outros mamos. Na Maíra. Aqueles ali, não, desculpa-me lá. Por que você diz que vocês são péssimos? Porra, como então? Está-se a falar de kuduro, não está-se a falar de maluquice. Então, eles estão classificados. Epa, se fazem kuduro, são colegas, epa, desculpa-me lá. Não são meus colegas de profissão. Já são 3. São 2. São 3, são 2. Ué. Não, quando se diz, né, estamos a praticamente o grupo, né? Ah, o grupo. Né? Yeah. Agora. 3-0. É, 3-0. Ambos os sexos, né? Uhum. Ambos os sexos. É, mas quem... Epa, meu amigo, pai gasolina, você também está lá, meu irmão. Qual deixa... gasolina? O Diviana? Aquele que pinta o cabelo? Olha, os dois gasolina mesmo. Uhum. Dois... É sério. Pai gasolina, eu não tenho nada a ver. Epa, ele é André. Quarto. Ele estava lá comigo no Calemba 2, viveu lá um tempo, não sei se ainda continua a viver lá. O quarto. Estava lá comigo na produtora. Epa, o quarto já é quarto, não? Já é quarto. É o quarto agora. O quarto, falta. Estás a fugir. Opa, o quarto. O quarto vai, como então? Estou a ver. Epa, eu não. Bem. Os de Twims. Os de Twims, não. Por quê? Os de Twims, não. Ele canta muito bem, até. Não, está-se falando. Olha, sabe o quê? Eu cantar bem não é fazer bem o kuduro. Cantar bem, todo mundo pode chegar a cantar bem, interpretar bem, cena. Eu estou a falar de kuduro com velocidade, falar kuduro. Não é programa adrenalina, do que falar de kuduro com adrenalina, o corpo kuduro. Kuduro é velocidade, kuduro é tampa que já saiu da cabeça, kuduro não é aquilo desenfeitado ali, não faz isso. Aviões e companhia. Não, aqui não é porque papagaio veio, deixou uma carta.
Não, aqui está-se a falar de uísque, tampa, martelo, uísque, está aqui a queimar console, uísque se alimentam lambula, cheiro de perfume é bula. Estou te falando, estão a falar desse ratado, esse tão gordo, esse tão gordo. Esses compraram fama, esses compram fama. Falta mais alguém, né? Mas falta mais quem, porra? Falta mais quem? Porra, tem mesmo muitos, ué. Mas só que esses não me... Eu até nem posso te ajudar. Eu nem quero passar, tá entendendo? Eu não quero passar, estou falando nome de ratazana, isso está me complicando, a minha mente está a ver, tá a fugir. Eu só falo aquele de Bengo, canta aquela música. Mas, para eu tenho que ser direito, tá a ver? Porque as pessoas mudam assim, sendo... O quinto, porra. Pá, o quinto. Aqui na tua banda não tem um só. Não, aqui não estou a ver nenhum péssimo. Aqui não estou a ver nenhum. Tem. Olha, temos no Rangel, temos no Cazenga, temos Viana, temos na Samba, não é? Temos no Sambizanga. É, não temos na Manhanga. Porra, já não estou a ver mais. Mas quem? É, outros já não fazem kuduro, porque eu nunca mais lhe vi. Quem? Outros já não faz, tipo The Game, já não faz kuduro, nunca mais lhe vi. The Game ainda está a fazer kuduro? Produção, The Game está a fazer kuduro? The Game está morto. Bem, esses foram o top dos 5 bons e os 5 péssimos. Foi a eleição daqui do Dr. M. Epa, eu estou fumado, né? Eu estou fumado. Fiz com base. O meu estresse, mas cheguei à lógica, que é mesmo verdade. Apesar que eu estou fumado, é verdade. São de Bengo, são ratazana, não adianta, meu irmão. Se não está a dar, vamos tentar fazer outras cenas. Tá ali outros juízes se renderam, outros estão a entregar para a coteira, ficaram para a Nina. Todos os dias ela liga só. Sou solidez, já me trata como rei. Liga amor, amor, che. Para de iludir-me, eu não quero discutir. Todas têm a mesma mão. Mano de Deus.